Vão dar certo. Toma! Não vai falar que eu não te avisei, hein, João? Você vai virar meme, macho. O que vai virar meme é essa tua boca sem dente. Gente! Mas é o trampo e nós não treme. Mina bota a cara e nós não corre. Quer bater de frente, me estirei. Uai, seu app de vídeos curtos.